Zé Ivaldo concentrado. Zé Ivaldo bateu forte, é gol! Pé esquerdo, a bola vem fechado, toque de cabeça! Gol! É de Zé Ivaldo aos 21 minutos do primeiro tempo! Por baixo, acabou sendo desarmado Everton. Avança, procura o lance individual, cobertura do Zé Ivaldo. Zé Ivaldo na marcação, Ortigosa vai para o lance individual, por baixo, Zé Ivaldo afasta, joga lá para fora. Vai para cima do Zé Ivaldo, ficou sem a bola, foi desarmado. Travava Zé Ivaldo. Antecipação feita pelo José Ivaldo. Olha aí o Sassá na briga com o Zé Ivaldo. Zé Ivaldo leva a melhor, o torcedor do Furacão aplaude. Ganha a bola Zé Ivaldo. José Ivaldo, bom passe do lado direito. Corta Zé Ivaldo. Vem a bomba, Zé Ivaldo, chute rasteiro. Bola fechadinho, toque de cabeça pra fora. Ficou na marcação do Zé Ivaldo. Vinícius é acompanhado pelo Zé Ivaldo. Zé Ivaldo com passadas largas, tomou na boa. Tirou Zé Ivaldo. A bola passa, Zé Ivaldo. Ivaldo. Volta com Zé Ivaldo. Aí o Zé Ivaldo já olhou para a área. Cruzamento, desvio. Zé Ivaldo levantou. Ederson de primeira. Zé Ivaldo, pé direito para fazer o levantamento na área, o desvio. Cruzamento aberto do Rafael Veiga, subiu Zé Ivaldo. Levantamento feito, meio toque de cabeça. Chega para a marcação Zé Ivaldo.
não consegue passar pelo Zé Ivaldo. Cobertura do Zé Ivaldo, bola para fora. Ivaldo dá um bico. Chegou bem o Zé Ivaldo. Zé Ivaldo, Nicão. Zé Ivaldo. Esse é Zé Ivaldo. Fez tabelinha com o Matheus Rosseto, Zé Ivaldo. Perdió contra la marca de Seibaldo. Se va Seibaldo. Supera a Trauco. Seibaldo, ¿qué hiciste? Falta de Trauco. Zé Ivaldo.